para vocês. E hoje nós estamos aqui na Carreta de Pão Doce, a última semana da Festimalha, a 44ª Festimalha da cidade de Jacutinga. E hoje nós já estamos aqui com o Felipe, o Homem-Aranha. Cadê o Homem-Aranha daqui, gente? O Homem-Aranha está por ali. Nós estamos com o Natan, o famoso Chiquinha. Cadê o Chiquinha? Aqui. Olha aí, Chiquinha, tudo bem com você, Chiquinha? Dá um bom dia, boa tarde, boa noite, lá, meu amigo. Nós estamos com o Jailson, o Chaves está por aqui, o Chaves está por aqui também. Filho de americano. E nós estamos com o Mato Grosso, o Índio Velho está por aqui, o Índio Velho também está por aqui. Nós estamos com o doutor do canal, o Douglas. Ô, bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Pessoal, nós estamos aqui na 44ª Festimalha, e essa semana é a última semana da Carreta Limão Doce na cidade de Jacutinga. Daqui a pouquinho nós vamos mostrar para vocês o interior da carreta, é isso mesmo? Nós vamos mostrar a cabine dessa carreta para vocês, porque vocês conhecem a carreta só de andar nela, mas vocês não sabem a tamanha responsabilidade que esses garotos têm e o piloto que pilota esta carreta, a responsabilidade que ele tem também. Então, não saia do canal, se inscreva no canal Wagner Colorido, compartilhe com seus amigos, deixa o like aí para fortalecer o canal. E lembrando vocês, segue nós no Instagram, o _ Wagner Colorido. Não saia do canal, já nós estamos aqui. Estamos aqui agora, vou bater um papo com meu amigo. Tudo bem com vocês, meu? Beleza? Mas vamos, o que você me conta trabalhando nessa carreta de mão doce? É muita alegria e diversão. Vocês levam a alegria e diversão pra de 0 a 100 anos, é isso? Isso mesmo. E você sabe que aqui tem uns caras que fazem uma dancinha legal também, sabia? Isso, moço? Eles fazem uma dancinha legal. Faz uma dancinha! Pessoal, agora vamos bater um papinho com o Felipe aqui, o famoso Homem-Aranha. E aí, Homem-Aranha, beleza aí? Bom demais, graças a Deus. Você agora já está arrecadando os bilhetes aqui, para o pessoal entrar aí. O que você me diz trabalhar na carreta Limão Doce? Ah, bom demais, né? Uma felicidade tão grande fazer a alegria das crianças, né? Vocês fazem alegria de 0 a 100 anos, é isso? Verdade, com certeza. Se tiver, até 200. Até 200 anos? Ah, você é natural de que cidade? Caratinga. Caratinga, isso. Minas Gerais, né? Minas Gerais. Um abraço. É Mineiro! E que Deus te abençoe. A última semana, né? É a última semana. A 44ª Festimalha. Então agora vamos bater um papinho ali com o piloto da carreta, o Herbert. Já nós voltamos. Um abraço para você. Obrigado. E agora nós estamos aqui com o homem mais responsável desta carreta aqui. Nós vamos bater um papo com o Herbert. Ele é gerente, ele é motorista, ele é tudo dessa carreta. Bom dia, boa tarde, boa noite. Boa noite, pessoal de Jacutinga. Estamos aí na rua novamente, levando alegria dos funcionários aqui, fazendo diversão da galera. E vamos que vamos, tá tudo vapor. Ô, Herbert, essa semana é a última semana da carreta do Mundo da Jacutinga. Na 44ª Festimalha. Ô, Herbert, informaram pra mim que o pessoal conhece a carreta de andar. Só de andar, mas não conhece o interior da carreta, a cabine dessa carreta. Porque sair de uma estrada, que nem você era carreteiro, numa estrada. Que transporta o progresso para todo o país, para trabalhar dentro de uma cidade com muitas crianças, com muita responsabilidade. Demais, um mundo totalmente diferente. Estrada, é outra coisa, né? Dentro da cidade. É vida, é personagem, é totalmente diferente, o mundo totalmente oposto. Ô, Vago, você já pergunta pro Herbert? Ô, você. Ô, aqui, como vai ser a última semana daqui, vocês vão deslocar pra onde? Daqui nós vai pra Atibaia. Atibaia? Vai. Fazer mais um evento lá. Não para, não para. Graças a Deus. Beleza. Nós temos até no Pará já. Olha, o Pará. Bravo. Fazer uma pergunta pra você. Hoje, o Limão Doce, eles são em quantas carretas? São três. Três carretas, três levando carretas. Alegria pro mundo inteiro. O mundo inteiro. Você promete mostrar a cabine dessa carreta agora? Vamos lá? Vambora. Fechou. Bora. Pessoal, agora eu vou entrar aqui dentro da cabine da carreta, vou mostrar pra vocês o interior dessa carreta aqui, ok? Agora eu tô subindo aqui, ó. Essa carreta é alta pra caramba, vocês podem ver aqui, ó. Aqui é onde que... Olha. Olha aqui é o interior da carreta aqui, pessoal. É uma verdadeira casa. Olha o painel aqui em cima. Aqui, ó. Olha. A cama. Olha. E me parece que aqui
Tem até videogame dentro dessa carreta aqui, ó, pra vocês verem. Eu tô aqui sentado aqui dentro, aqui, ó. Vocês podem mostra olhar aqui. Aí, nós estamos dentro da cabine da carreta Limão Doce. Por que nós estamos aqui? Porque nós estamos registrando a 44ª Festimalha. E hoje nós estamos registrando a última semana da carreta Limão Doce aqui na cidade de Jacutinga. Ô, Herbert, ó, parabéns. Muito obrigado. Ó, gostei de ver. Tem até videogame aqui, né? Tem até videogame. Você sabia que esses dois aí também, eles fazem dancinha, sabia? Ah, é? Faz uma dancinha pra ele ver. Pessoal, nós batemos um papo aqui hoje. Quero agradecer meu amigo Herbert. Herbert, bom prazer. Quer falar alguma coisa? Fala lá. Não, só quero agradecer ao povo da Jacutinga que acolheu nós, como sempre acolheu. Deve pessoas que vêm no canal, vale ver. Inscreve no canal, porque aqui, ó, colorido, vale colorido, ó. Para, ó, bota 10.
Pessoal, como o canal Wagner Colorido tem uma responsabilidade muito com os nossos visualizadores, os nossos inscritos, como a gente conversou com o piloto da carreta, conversou com os integrantes da carreta, por que não bater um papo com o proprietário, o dono das carretas, o meu amigo Renato? Olá, meu amigo, como vai? Tudo bem? Prazer. Prazer é todo nosso, a equipe Wagner Colorido esteve hoje aqui. Nosso muito obrigado de você ter deixado a gente filmar a sua carreta. Se você quiser falar alguma coisa, fala o que você quiser aí, meu querido. Ah, imagina, é um prazer ter vocês aqui. Fica aberto, estou na disposição. Se eu não me engano, acho que esse é o 13º ano que a gente está aqui em Jacutinga. E a gente é muito bem recebido aqui por todas as repartições da prefeitura, os vereadores, o nome do Panizolo, que é amigo nosso aí também. Oi, o prefeito, o vice-prefeito, o Nilzinho. Então a gente tem, né, desde outros prefeitos também, a gente vem fazendo uma parceria. E esse ano a gente teve até o prazer de conseguir agregar umas escolas a mais do que a gente não fazia, né? A gente sempre andava aí com a rede municipal, a gente pôs uma estadual, pôs até uns marmanjão. Vamos ver assim, andando com a creche, com a PAE, com o asilo. Então a gente costuma dizer que a gente vem para Jacutinga, a gente recolhe as taxas. Vem para somar, né? A gente aluga a casa, a gente abastece aqui, a gente faz compra aqui, os funcionários recebem aqui, então quer dizer, a gente acaba girando um pouco do dinheiro aqui sem também. Dúvida, sem dúvida. E em contrapartida também a gente faz um social grande aí. Bacana. Isso porque pelo acolhimento que a gente tem aqui na cidade, né? Naquela época a gente não tinha o canal ainda, pessoas, né? Isso, agora nós, agora estamos juntos. Pelas pessoas aqui também, nossa, só, ó, é gostoso de trabalhar aqui, é gostoso. Ô, Renato, a gente bateu um papo já com o Herbert ali, e a sua carreta, você tem mais carretas aí? Ela agrega as pessoas de 0 a 100 anos, né? Não, não tem idade. Ah, tem idade. Beleza. Aqui a diversão é garantida, a gente fala que é uma bagunça organizada, né? Então, vai fazer uma perguntinha também, uma perguntinha para o Renato, hein? Galera, aproveita que o último dia é domingo. Vem andar, pechintear essa carreta aí. Então agora eu vou dar uma notícia em primeira mão, hein? Olha, no canal vai novidade. Primeira mão e coisa para abalar. No canal vai novidade. Coisa para abalar. Pode falar. Eu não vou falar inteiro, não. Só vou falar que domingo, entre 6 e 7 horas da noite, você, sem saber, você tá, vai ter um compromisso de anunciar uma surpresa que nós vamos soltar na segunda-feira aqui para a cidade de Jacutinga. Beleza! Oh, então vocês aguardem que vai vir uma surpresa legal. Beleza. Vamos anunciar em primeira mão no seu canal? Positivo! Umas 6 horas da tarde? Positivo! Beleza? Então aguardem que vai ter uma surpresa para vocês e que você vai ver que é uma coisa bem legal, hein? O canal vai ligar em primeira mão, hein, pessoal? Primeira mão, hein? Valeu. Legal, hein? Pessoal, como nós prometemos para vocês, que nós íamos mostrar para vocês a carreta na 44ª Festivalha. Nós mostramos para vocês o percurso dessa carreta, a responsabilidade do motorista, a responsabilidade dos personagens. Esses meninos estão de parabéns pelo brilhante trabalho que eles fazem. Tô de bola, nós ficamos ele, Samuel, de boca aberta, acompanhamos aqui em Jacutinga pela primeira vez. O canal Wagner Colorido mostrando para vocês o que Jacutinga tem de bom bonito e o que esses meninos mostraram. Então, nós vamos ficando por aqui. Nós estamos indo, levando ou deixando saudade. E aquela palavra eu quero falar para todo o pessoal desta carreta de Mão Doce. Aquele pintor que está pintando uma nova história na vida dessa rapaziada, chama Jesus Cristo de Nazaré. Um beijo no coração. Foi o que é o dia.